Vou embora. Hein? Ó, doutor, pegamos a cobra comendo porco aqui no açude. Olha o tamanho do porco, doutor. Olha. E olha o tamanho da cobra. Olha o tamanho da cobra. Olha a facãozada que o Wilson deu no pescoço dela. Tá vendo, doutor, como é as coisas? Tá rudinha no pescoço do porco, ó. Mas essa daqui é bruta, ó. Quantas... Eu espero que não tava filmando.